glória a Deus, oração paz, e união. oração e união. Glória a Deus, paz do Senhor, irmã Rodi, Paz, Senhor, irmã Ana Paula. que está aqui conosco. Estamos em mais um programa Juventude em Ação, não é mesmo, irmã Rodi? Mais um deste programa abençoado que estamos aqui para ter um momento devocional juntamente com os irmãos. Não Aleluia. sei onde os irmãos estão neste momento, se estão no trabalho, se estão na faculdade, mas creio que muitos irmãos verão esta programação hoje, amanhã, daqui a alguns anos. É, quem sabe? Exato. E que sirva de edificação para a vida dos irmãos. Este programa é um órgão de divulgação da Igreja Pentecostal Assembleia de Deus, Ministério Restauração, que está situada na Avenida Farrapos, número 312, com acesso também pela Voluntários da Pátria, né, irmã Sim. Ruth? Número 927. Nosso pastor presidente, pastor Humberto Schmidt Vieira. O nosso diretor de comunicação, pastor Paulo Roberto dos Santos. O nosso supervisor da juventude, primeiramente o nosso superintendente da juventude, pastor Adriano Licidônio. O nosso supervisor da juventude, presbítero Vinícius Lazari. E o nosso líder da juventude, presbítero Bruno Beltrame. Como nós já nos apresentamos, eu, a irmã Ana Paula, e a irmã hoje aqui conosco. Glória a Glória a Deus. Deus. Neste momento, vamos passar alguns anúncios da Sim. juventude da sede. Primeiramente, a gente quer falar da campanha que entramos na segunda-feira. Segunda-feira era dia 3 de Sim. outubro e Exato. a campanha tem por tema Eu Decidi decidi não não me me contaminar. contaminar. E essa palavra está baseada no livro de Daniel 1, o primeiro capítulo, Sim. Daniel 1, versículo 8. E a gente já está sentindo alguma coisa diferente, pelo menos eu estou sentindo, né? Sim. Sim. Exato. E na segunda-feira começamos a oração. Eu creio que tu estava, né? De manhã cedo eu Sim. te vi, das 7 às 8 horas. Sim. E a gente sabe que tem muitos que estão trabalhando e é um pouquinho difícil, Exato. né? Mas o líder e a sua esposa estão de segunda até quinta-feira, orando na igreja, de 7 até 8 horas da manhã. E depois, durante o dia, a gente tem, cada um tem a sua programação pessoal, que é Sim. 1 hora de oração. Um Exato. capítulo da Bíblia, começamos no livro de Daniel 1, o primeiro livro, né? Daniel 1, e hoje estamos no capítulo 3. Sim. E oração, 1 hora, meditação e jejum também. A gente está jejuando, é 40 dias que estaremos nessa campanha, então quem quer entrar ainda há tempo, será? Sim, com certeza, Há irmã Rod. tempo, estamos só no terceiro dia. Eu tenho Sim. certeza que Deus ainda tem muitas coisas para nossas vidas, nos preparar, nos fortalecer e nos dar Sim, com estratégias certeza. para batalhar contra o inimigo. Sim, nós já temos visto o mundo espiritual agindo, né, irmã Rod? Sim. Vai ser de grande edificação para as nossas vidas este jejum, pois nós assentamos no nosso coração, assim como Daniel assentou no seu coração, o que diz ali o versículo 8, e Daniel propôs no seu coração não se contaminar com a porção das iguarias do rei. Então, nós propomos no nosso coração de não se contaminar com os manjares deste mundo. E com certeza o Senhor nos dará vitória. Quem sabe você tem uma área que a sua carne quer pender para esse lado, a sua carne parece que é maior, que vai dominar, mas não, mortificando a nossa carne a cada dia mais, entrando nesta campanha de jejum, crucificando a nossa carne, nós vamos conseguir vencer e vamos estar alimentando o espírito. Então, esta campanha vai ser de grande edificação para as nossas vidas e com certeza nós vamos todos juntos vencer. Glória a Amém. Deus, aleluia. Glória a Deus. E amanhã teremos a nossa primeira tomada Tomada de de Jericó. Jericó, que seria antes do estudo, porque amanhã a gente tem Sim. vigília, né? A gente tem Exato. vigília Nas nossas todas vigílias as quintas. juntas. Isso. Isso. Daí no tempo da oração, a tomada vai começar das 10 horas da noite, não sei até que horas, mas a gente acaba a campanha, a tomada e a gente volta aqui na sede. Para o estudo. Exato. E neste momento eu vou pedir para a irmã Tainê colocar a arte dos nossos encontros. Hoje vamos falar do encontro das moças. E também tem o encontro dos moços no mesmo horário, todas as quartas-feiras. Aqui a gente tem o encontro de leitura.
Irmã Ana Paula, eu sei que tu já participou de vários encontros, né? Me diz um pouquinho como é esses encontros. Tá, irmã Rudi, é uma bênção. É, nós nos encontramos, né, todas as quartas para fazer essa Sim. leitura bíblica juntamente com as nossas irmãs, todas nós ali reunidas para lermos a Bíblia. Todas nós tiramos um período para ler e ao final de cada uma ter concluído o seu capítulo, de ter lido, passado uns minutinhos, nós meditamos sobre o capítulo que cada uma leu todas juntas. Ou seja, cada um compartilha um pouquinho do que leu e é uma bênção. Às vezes as irmãs, os irmãos podem pensar: ah, mas eu vou sair de casa, esse horário, uma quarta-feira, a rotina tá tão corrida, para ler a Bíblia, eu leio em casa. Mas é tão precioso esse momento, pois estamos todos juntos ali meditando na palavra de Deus. Às vezes, o que aconteceu comigo? Como todas nós meditamos juntas em um capítulo, uma revelação é me dada quando eu leio aquele capítulo. Mas para irmã Rode, Deus dá uma revelação totalmente diferente. E assim para outra irmã e para outra irmã. E ouvindo o testemunho de cada um, de cada um, conforme o que lemos, é uma bênção, pois nós vemos como Deus trabalha diferentemente na vida de cada um de nós. É verdade. E a quarta-feira passada eu fiquei impressionada porque eu soube que os irmãos abordaram os mesmos assuntos e a gente não estava junto. A gente está duas salas separadas. Os irmãos ficam na sala da juventude e as irmãs na sala 6. Então não tem como tipo ouvir o que o outro está dizendo. Mas depois a gente estava falando de rebeldia, como o pecado acaba contaminando a murmuração e tudo mais, né? E a gente falou do exemplo de Corá também, quando ele se levantou contra os líderes, o Moisés e Arão. E a gente ficou falando sobre isso, e depois eu soube que os irmãos abordaram o mesmo tema. Eu falei, nossa, Deus está nesse meio e Deus está falando conosco. E muitas vezes a gente chega cansada. Eu chego cansada muitas vezes. Mas eu saio de lá com uma alegria, com renovada, porque Deus fala com a gente compartilha a experiência, a gente vê, a gente se conhece melhor, é testemunhos, e é muito bom, muito, muito, Vale muito muito a tremendo. pena. Eu convido as irmãs que estão nos ouvindo de participar, de pegar esse tempo para estar juntas, para meditar a palavra de Deus. Glória a Deus. Glória a Neste momento, Deus. sem demorar, vamos pedir para a irmã Tainê colocar um louvor e logo depois, antes do louvor, vamos orar para ela. Sim, com certeza. Vamos orar e depois chamaremos um louvor. Glória a Deus. Aleluia. Pai, na tua Senhor presença amado Deus, estamos, amado Senhor Pai, Jesus estamos aqui, Cristo, Senhor, não, Senhor, com em nossas mais um programa, forças Senhor, humanas, Senhor. que nós temos, Senhor, Estamos a aqui, Senhor, para oportunidade, meditar a Senhor, tua de lermos, palavra, Senhor, a tua Senhor. palavra, Queremos, Senhor, ser meditarmos, gratas Senhor, a ti em nome pelo de Jesus, Senhor, eu privilégio te de peço, estar Senhor, aqui, de poder abençoa cada compartilhar ouvinte, Senhor, aquilo que que o está Senhor colocou ouvindo, no Senhor, nosso esta coração, palavra, de Pai. poder Este falar momento do teu amor, devocional, de poder, Senhor, Senhor Jesus precioso, Cristo, Senhor, que falar, estamos Senhor, aqui, da tua Senhor, para palavra, Senhor. Eu meditarmos, não Senhor, neste sei quem livro está, precioso, Senhor, quem Senhor, está este ouvindo manual de ou quem vida, estará Senhor, que é a ouvindo Bíblia essa Sagrada, programação, Senhor. Senhor, Nós te mas eu sei agradecemos, que teu Senhor, por esta Espírito campanha, Santo, Senhor, em que a através, Senhor juventude, Jesus Senhor, Cristo, de nós assentou pode em seu trabalhar na coração, ó Pai. vida, Eu te pode, peço, Senhor Senhor, Jesus da Cristo, graça, talvez Senhor, responder derrama, uma Senhor, da tua graça, pergunta, da tua pode, misericórdia sobre estratégia, nós, Senhor, Senhor, para para essa que possamos, pessoa. Senhor, Deus, ficar os estamos aqui, 40 Senhor dias, Jesus Senhor, em Cristo, jejum, em pedimos que o oração, Senhor venha Senhor, com o direcionar, Senhor, propósito, Senhor, de não se toda a contaminar, palavra Senhor, que não se iremos contaminar, falar, Senhor, Senhor, com este toda a mundo, palavra não se que irá contaminar, sair da Senhor, com nossa os boca, manjares, Senhor, que Senhor. Satanás, Senhor, Ajuda-nos, quer Senhor nos Jesus apresentar, Cristo, Senhor, dá-nos para força, tirarmos, Senhor, ó para Deus, ir da até tua o final presença, ó dessa Pai. campanha Deus, que venhamos também. seguir firme, Ajuda-nos, Senhor, Senhor na tua Jesus presença, Cristo, Senhor. Pai, Derrama, que teu Senhor, da tua Espírito graça, Senhor, Santo sobre aqueles toma jovens que não controle da conseguiram nossa ainda, Senhor, mente, estar, do nosso Senhor. corpo, Pai, Senhor, da nossa abençoa, Senhor, a alma, do cada nosso um, Senhor, para que espírito, possam, Senhor. Senhor, jejuar, Deus, Senhor. Não ajuda-nos em importa, Jesus, nome de Jesus, quantos dá-nos dias, força, Senhor, Senhor, cada um, Senhor, para tem a fazer a sua nossa força, ó parte, Pai. Senhor. Deus, mas que venhamos Em fazer, Senhor, nome conforme de as nossas Jesus, forças para Ti, ó aleluia, em Deus, em nome de nome Jesus de Jesus, Cristo. Senhor. Amém. Amém, amém. Glória a Glória a Deus. Deus. O meu orgulho me tirou do jardim. Sua humildade cor.
Glória a Deus. Aleluia. Glória a Deus. Neste momento, vamos começar a nossa meditação, que a nossa meditação de hoje se encaixa na nossa campanha, né? Sim. A gente meditou no livro de Daniel e o primeiro versículo que vamos ler se encontra no primeiro livro de Daniel, versículo 8. A irmã Ana Paula pode ler para nós? Nos diz assim: e Daniel propôs no seu coração não se contaminar com a porção das iguarias do rei, nem com o vinho que ele bebia. Portanto, pediu ao chefe dos eunucos que lhe permitisse não se contaminar. Glória a Deus. Aleluia. Aqui nós vemos a atitude, o posicionamento de Daniel. E nesse versículo 8 fala de Daniel, mas depois, quando a gente vai lendo, a gente vai vendo que os seus amigos também assentaram nos seus corações de não se contaminar. Então, os quatro jovens, os quatro israelitas, se diz, né? Assentaram no seu coração de não se contaminar. Então, a gente vê, diante dessa palavra, que o primeiro posicionamento, a primeira parte, foram eles que fizeram, é eles que decidiram, é eles que assentaram no seu coração. E eu tirei algumas palavras, né, que é resolução, firmemente, e a palavra não. E a primeira coisa que eu fui pesquisar, né, claro, a resolução é a capacidade de decidir. Então, essa capacidade nós temos, o livre-arbítrio, nós temos de decidir ou não decidir. Por exemplo, se eu decido alguma coisa, eu tenho a capacidade de decidir ou de não decidir, mas os quatro jovens decidiram. Sim. E a segunda palavra é firmemente. Firmemente quer dizer de maneira firme. E o firme, o que significa firme? O firme significa fixo, que não cede, que não hesita, que é resistente. Aleluia. Que é sólido, que é inabalável. Aleluia. Que é perseverante. A gente vê que eu vejo a vida de Daniel e dos seus amigos, é um exemplo muito lindo, porque muitas vezes a gente começa a dizer: ah, a juventude do século 21 é a mais atacada na mente, e isso, e a gente passa por tantas lutas. Mas quando a gente para e olha para os jovens, nem do Novo Testamento, do Antigo Testamento, a gente vê que eles passavam pelas mesmas situações que nós passamos hoje. Por exemplo, Daniel, ele não estava mais no país dele. E quando a gente vê a história, não vamos entrar nisso, a gente vê que o rei foi lá e Deus mesmo deu, por causa da desobediência do povo. Isso aqui, o Daniel, às vezes, claro, eu penso que a culpa não era só deles, mas era de uma geração que desobedeceu. Então, eles pagaram o preço. Então, eles foram capturados, foram levados até a Babilônia. E a gente vê que, nesse meio, eles não estavam com os pais, eles não estavam com os líderes espirituais deles, os pastores, os sacerdotes. Não, eles não estavam, eles estavam só os jovens nesse palácio. E eu penso assim, o que passou na mente deles nesse momento? Se fosse eu ou se fosse nós, talvez vamos dizer: ah, eu estou aqui sozinha. Então, não adianta continuar a seguir aquele Deus que meu pai me ensinou. Não adianta seguir isso, não adianta viver essa vida, porque seria difícil. É uma outra nação, são princípios diferentes, são valores diferentes. É uma cultura totalmente diferente da nossa. Sim, exato. E eu lembro muito, irmã Rodi, exatamente como a irmã falou, quando nós éramos do coral infantil, alguns bons anos atrás. exatamente isso. A professora falando o que nós faríamos ali, só nós sozinhos e nós bem atentos, escutando, porque nós não estaríamos com os nossos pais. Então, meus pais não estão olhando, então, de repente, eu posso ceder em algo, aceitar alguma coisinha, mas não,
E nós vemos ali que eles eram o quê? Mais adolescentes, já jovens, assim, Sim. né? Então, nós já temos a consciência, responsabilidades. Então, nós é diferente de uma criança. Uma criança para um adolescente já jovem. Ali a Sim, faixa porque a etária. criança ela depende dos pais, né? Exato. Já o adolescente, ele já está na fase. O adolescente e o jovem ali, enfim, já está na fase da responsabilidade. Ele toma as decisões, ele Sim. sabe o que é errado, ele sabe muito bem. Então, ele decide É se exatamente. irá fazer ou se não irá fazer, se irá se contaminar ou se não irá se contaminar. Então, é isso que me chama a atenção, que. Eles decidiram, e foi muito bom ouvir a irmã falar sobre a palavra firmemente, né? Sem ceder, firmemente uma decisão fixa, ou seja, é aquele posicionamento. E deu. E deu, e Não tem ponto. Exato. conversa. Eu decidi, e ponto. Não vão me contaminar. É exatamente. É Isso é muito, lindo. muito tremendo. E a Sim. gente vê que eles estavam no palácio, não em qualquer Uhum. lugar de Babilônia, eles estavam num Sim. palácio. Eles tinham acesso a tudo, a comida, a Sim. cultura, a tudo, tudo, tudo. Mas a Exato. gente vê que eles também não sabiam por quanto tempo eles iam ficar lá. Talvez Exatamente. passou, a gente está aqui mesmo, a gente não vai sair e a gente Uhum. não vai resistir por muito tempo, só que isso não é a preocupação deles. Eles Uhum. tinham valores e princípios. Exatamente. E quantas vezes nós jovens dizemos que temos valores, que temos princípios, mas diante de uma situação a gente abre mão desses valores. E a gente fica assim, nós. Como tu tem valor, tu tem princípio. E, gente, quando muda o cenário, quando muda a situação. Porque é muito fácil dizer eu tenho valores quando tudo está bem, é muito fácil dizer eu tenho princípios quando nada se opõe a esses princípios. Mas os quatro jovens, não, eles tinham princípios diante da adversidade, eles permaneceram firmes, eles permaneceram fixos. É isso que é isso que eu fui ensinado, mas eu não vou abrir mão. Não é sobre o ensino em si, não é sobre a lei. Eles tinham experiências com Deus, eles tinham experiências com Deus. Eles sabiam o Deus que eles serviam. E muitas vezes a gente vê que na nossa juventude muitos jovens não têm experiência com Deus. E quando a gente não tem experiência com Deus, quando a gente não tem intimidade com Deus, é muito fácil se corromper. Sim. É muito fácil abrir mão da palavra de Deus, daquilo que foi ensinado, daquilo que os pastores levaram tempo orando para nos trazer a palavra de Deus. E eu vejo que nós temos uma oportunidade muito linda. A gente tem um privilégio de estar no ministério onde se prega a palavra de Deus. Aleluia. Não sei se a irmã Ana Paula tem alguma coisa para dizer. Sim, quando a irmã estava falando desta parte de. Que estávamos falando, enfim, de firmemente e de nos Sim. corromper, que eles tinham essa decisão. Eu me lembrei de uma palavra de meditação que foi falada no culto de sábado da juventude, o culto passado, que o irmão havia falado. Eu não me lembro bem como é a frase, mas ele havia dado um exemplo que, se nós estamos, vou usar o exemplo que é o que eu estou agora, irmã Ruth está na faculdade, eu estou na escola ainda. No ensino médio. Então, por exemplo, estou na escola. E as pessoas nos conhecem, nos observam, o mundo nos observa demais, irmãos. Eles sabem tudo ali. Então, quando nós não damos um bom exemplo, ou quando cedemos em algo, deixamos passar assim alguma coisa, algum detalhezinho, o mundo vai nos cobrar. Esse irmão havia falado um exemplo mais ou menos assim. Então, é como se nós não tivéssemos mais moral para falar. Ah, nós somos cristãos, nós damos bons exemplos, temos princípios e valores. Mas até ontem você havia feito isso É. ou aquilo. E aquela palavra assim entrou no meu coração, na minha mente, relembrando tudo que acontece na vida de um cristão, né? Às vezes passa um detalhe ali, alguma coisa, e depois a gente fica, meu Deus, não, por que que eu disse isso? Ou por que que eu concordei com isso? Então, que venhamos pensar, mediante essa palavra, de sermos firmes, temos posicionamento. Nós temos princípios e temos valores, principalmente na geração de hoje.
que nós vemos essa geração corrompida, cheia de ideologias que estão crescendo a cada dia mais, o diabo implantando nas escolas, nas faculdades, nas mentes, jovens que estão cegos. Estão cegos, aceitam essas ideologias como se fosse a coisa mais normal do mundo. Mas que nós devemos nos posicionar a cada dia mais, não. Eu tenho princípios, nós temos princípios e valores que nós possamos dizer na escola, na faculdade, onde quer que nós estejamos. Eu sou cristã e tenho os meus princípios e valores, então não vou me contaminar, não concordo com isso. Então, é exatamente o que estamos vivendo. Sim, exatamente neste momento, isso. Né, numa rode. É exatamente isso. A gente vê que o perigo, né, o perigo de não ter valores, o perigo de não ter princípios, né, isso acaba dando abrindo uma grande porta para o diabo corromper a nossa identidade. Exato. E a gente vê no decorrer, a gente estava falando de ir até de falar do capítulo 1 de Daniel e capítulo 3 também, mas não sei se vai dar tempo, mas vamos na direção do Espírito. A gente vê que quando... Ai, já me perdi aqui. A gente vê que o problema, o perigo de não ter princípios e valores abre uma grande porta para o diabo agir nas nossas vidas e mudar a nossa identidade. A gente vê que Daniel e seus três amigos, eles tinham princípios. É isso e deu. Eu não abro mão. Eu fixei isso na minha mente, eu fixei no meu espírito, na minha alma. Eu fixei Aleluia. em tudo que eu vejo, tudo que eu fixei e não vou abrir mão. A gente vê que depois, no mesmo capítulo 1, depois o que o rei, o império, ele quis fazer? Ele fez, na verdade, é mudar o nome de Daniel. E muda o nome dos três jovens. E a gente vê que, quando Deus se referia a Daniel, ele se chamava de Daniel. Porque Daniel, mesmo que o mundo, mesmo que o rei mudou lá fora, porque, na verdade, é para fora, né? Tipo, lá fora, o nome dele não era mais Daniel. Mas só que dentro, ele continuava com essa identidade. Exato. Então, não adianta aquilo que o mundo vai dizer, tu é assim, tu é isso, dão apelidos, mas dentro, tu sabe quem tu é. Exato. Tu sabe os teus valores, tu sabe os teus princípios. Então, isso não abalou Daniel. Isso não mudou Daniel nem seus amigos. Não mudou. A gente vê que quando eles tomaram esse passo, eles decidiram o que, que Deus fez. Porque para Deus poder agir na nossa vida, precisamos fazer a nossa parte. Exato. Que é decidir, que é colocar firmemente no nosso coração, não se contaminar. E quando a gente decide, a gente faz a nossa parte, Deus faz a parte dele, que é derramar sua graça sobre nós. E a gente vê que depois o chefe dos eunucos, eles acharam graça quando eles falaram, a gente decidiu não se corromper, a gente decidiu não se contaminar com os manjares. Então, a gente acha que tu pode usar só legumes que não eram consagrados aos deuses de Babilônia. E ele começou a pensar, mas se o rei vê que vocês são diferentes, talvez ele pense, se o rei começar a perceber uma coisa diferente em vós, no caráter, talvez, na personalidade, ou no jeito de falar, no jeito de agir, ou o rei vê que vocês vão emagrecer e tudo mais. Eu vou morrer. Daniel falou, calma. Porque a gente sabe em quem a gente crê. E a gente vê que depois Deus com certeza... Com certeza fez a parte dele de tocar o coração desse eunuco. E ele falou, tá, perfeito. Tudo bom, vamos fazer 10 dias. E ele viu. Diz ali, né, irmã Rodi, no versículo 9. Ora, Deus fez com que Daniel achasse graça e misericórdia diante do chefe. Exatamente. Duas coisas que Deus nos dá quando nós tomamos um posicionamento, quando Exato. Nós decidimos, Deus dá a sua graça e a sua misericórdia para enfrentar qualquer coisa. E eu me lembro que quando eu entrei no... a gente já está na pandemia há mais de 2 anos, né? A gente já está na pandemia há mais de 2 anos, né? Sim. Em 2020, fevereiro de 2020, eu entrei numa escola para trabalhar. E lá... A diretora estava me olhando, ela percebia, né?
percebia, claro, do jeito de me vestir e tudo mais. E uma vez ela falou: Ah, tu sabe que eu também, eu me casei numa igreja. Falei: Ah, que bom. Sabe, mas ela via e uma vez ela me perguntava um calor horrível. Ela me perguntou: Eu tava de vestido, mas com uma blusa para baixo, né? E ela me perguntou: Mas por que tu usa, tipo, uma blusa para baixo se tá tão quente assim? Eu falei: Porque eu me sinto bem. Porque é uma coisa que é um princípio que eu tenho. Claro que eu não usei essas palavras, né? E ela perguntou: Ah, é a igreja que manda? Tipo assim, manda. Eu falei: Não, não é sobre a questão da igreja, é a questão da palavra de Deus. Eu não faço as coisas porque eu sou obrigada a fazer, porque a igreja diz que não tem que fazer. Não, porque eu tenho o meu relacionamento com Deus e eu sei o que é errado, o que é errado, o que é certo. Então, o Exato. certo de Deus é meu certo. Pode, Aleluia. posso, os homens podem dizer que, ah, mas não é tão assim. Mas eu sei, porque eu tenho valores, porque eu tenho princípios. Eu não vou abrir Aleluia. mão da minha vesti do meu jeito de me vestir por causa do calor, por causa de pessoas dizendo, mas é só, o vestido já é decente, não precisa colocar uma blusa para baixo. Não, é uma coisa que eu tenho no meu coração. E depois, Deus começou a mostrar para ela. Deus começou a mostrar para ela e um tempo atrás entrou uma coordenadora cristã, né? E ela começou a ver e ela me perguntou da onde tu é, de que igreja e tudo mais. E eu falei para ela. Ela falou: Ah, na tua igreja não pode usar calça? E eu falei para ela: É, não pode usar. Não porque a igreja diz, mas porque a palavra de Deus diz. Ela Aleluia. ficou me olhando assim. Tipo, ela não falou mais nada. E, por incrível que pareça, quando ela está em problema, ela é cristã, ela sempre me procura para falar. Ela é coordenadora. E Ah, eu glória a sou. Deus. Eu não sou, tipo, a diretora, mas ela me chama e conversa, pede Aleluia. conselho. E eu sou uma jovem de 26 anos. Ela já tem família. Às vezes eu fico assim: como? Como? A gente vê que quando a gente decide não se corromper, porque lá, nenhuma. Como posso dizer isso? Eu não tenho um irmão ou uma irmã do ministério lá. E é um bairro onde eu nunca vi. Não, eu vi duas vezes dois irmãos daqui que foram nessa escola para entregar um material de limpeza. Daí eu comecei a me perguntar, né? Olha, se eu abrisse mão daqueles princípios e esses irmãos entrassem nessa escola, o que que eles vão dizer? Como que eu vou me sentir? Porque no dia que começou, quando elas começaram a falar, começou a entrar vários pensamentos. Assim, mas é só, tipo, é só para ficar aqui, porque a gente usa o uniforme e tudo mais. Depois tu tira o uniforme, tu vai na rua, ninguém vai saber. E começar a pensar, o diabo colocando coisas na minha mente e começar a pensar. É, na verdade, ninguém vai ver, né? E uma vez eu falei: Não, não é sobre ninguém vai ver. É sobre a minha personalidade, é sobre meu caráter em Aleluia. Jesus, é sobre os Exatamente. princípios que eu tenho de não me corromper, as minhas vestes têm que dizer quem eu sou. Então eu não Aleluia. vou abrir mão do jeito de me vestir para agradar os homens, para agradar esse sistema. E isso nunca foi um problema para mim, nunca foi assim uma fraqueza minha. Até quando eu comecei a pensar, eu falei: Mas da onde que surge isso? Porque a vestimenta, quando eu cheguei no Brasil, quando eu cheguei no ministério, comecei a ver. Deus começou a me revelar coisas sobre o jeito que eu me vestia, porque lá a gente tinha liberdade de usar e a gente não achava, não sabia que era errado. Mas quando eu cheguei aqui, eu tive um real encontro com Deus, comecei a ler a palavra e Deus começou a me revelar que importa sim. E comecei a dizer: Não é sobre o ministério, não é sobre a igreja, não é sobre o que os pastores, os líderes dizem, é sobre a minha relação com Deus. Porque quando eu estou no trabalho, não tem pastor, não tem pastor Humberto, não tem a mesa diretora, não tem o presbítero Bruno, não tem os irmãos para ficar me monitorando, para dar: Ah, tu tá demais, tu tem que parar. Não tem, eu tava sozinha e comecei a ter esses ataques na minha mente. Eu falei: Não, não é porque a minha família não tá aqui, não é porque os meus pastores, o meu líder não tá aqui, não é porque meus irmãos não estão aqui que eu vou ceder. E depois, quando eu vi esses irmãos entrar, eu falei: Nossa, imagina, eu já comecei a pensar, e se eu tivesse abrindo mão?
que exemplo que eu vou dar, não é só para esses irmãos, mas para essas pessoas que durante um ano eu estava me vestindo bem, e depois que entrou esse negócio, depois de um ano e pouco, falei, olha, o testemunho de um ano ia cair água abaixo. E comecei a meditar, falei, Jesus, tem misericórdia. É sobre isso, a gente tem que ter esses valores na nossa mente, no nosso coração, e de não ceder, não independente da pressão que estamos vivendo, independente da situação que estamos vivendo. Glória a Deus. Exato, glória a Deus, que testemunho lindo. E é verdade, os nossos princípios e valores, nós, por mais que nem a irmã havia citado, não tivesse nenhum pastor ou o nosso líder ali no nosso trabalho, Deus está nos vendo. Exatamente. A maioria dos jovens, até eu não sei se é uma regra da juventude, enfim, mas a maioria dos jovens são batizados. Ou seja, nós fizemos uma aliança com Deus. Exatamente. Então, não é porque um pastor, ou o nosso líder, ou os nossos pais não estão ali nos supervisionando, uhum, Deus está nos vendo. E que nós venhamos ter esse temor. Em primeiro lugar, Deus está comigo a todo momento. Está sempre, aleluia, me vendo. Então, qual o testemunho, o exemplo que nós estamos passando para quem está ao nosso redor? Glória a Deus. Glória a Deus. E a gente vê que Deus está nos vendo em qualquer lugar, que seja no nosso quarto, quando ninguém está vendo. Deus está nos vendo. Então, a gente tem esse temor de Deus. E a gente, eu acho que vai passar um pouquinho assim, em cima do capítulo 3. Se os irmãos quiserem ler, eu acho que não vai dar tempo para ler, o versículo 4 até 6, a gente vê que um dos princípios, um dos valores desses jovens estavam sendo em risco. Por quê? Porque o rei mandou, não sei se o rei, mas os conselheiros do rei, mandaram o diabo tentando, como posso dizer isso, tentar de novo. Ele estava tentando fazer os jovens se corromper, porque o rei, eles foram lá criar uma imagem do rei, e todo mundo tinha que adorar essa imagem, todo mundo tinha que se ajoelhar quando o instrumento tocasse. A gente vê que esses três jovens estavam... Todo mundo tinha que sair da sua casa. Eles obedeceram até lá. Porque sair da casa não era contra a lei do Senhor, ou não eram princípios que estavam sendo rompidos. Eles foram até a praça pública. E quando tocou o instrumento, todo mundo se ajoelhou. Mas eles se lembraram. Temos princípios. Os três ali, firme. Os quatro, eu falei três. Os quatro tinham princípios firmes, valores. A gente não vai abrir mão. Por mais que a nossa vida está sendo em risco, porque a vida deles estava realmente sendo em risco. E quantas vezes a gente vê assim, uma mentirinha, porque minha vida está sendo em risco. As amizades, porque eu tenho risco de perder essas amizades, eu tenho risco de ficar sozinha na faculdade, sozinha na escola, ninguém vai querer se aproximar de mim se eu não concordo com as coisas, se eu não converso. E há um tempo atrás... Quantos anos? Eu acho que... na minha adolescência. eu tinha esse problema com a influência das amizades, sabe? E eu sempre lutava. E muitas vezes eu não falava que eu era cristã, mas não adianta, porque eu tinha que me vestir. Eu sempre tinha que me vestir como cristã. Então, todo mundo começou a notar. E eu morava num bairro onde eu tinha amigos de muitos anos, desde do ensino fundamental. Então, esses amigos já conheciam toda a minha família. E eu mudei de ensino médio. Eu fui num outro bairro. O ensino médio estava na mesma rua que a igreja. E o pai, o escritor dele, estava na igreja, né? Então não tinha como. E esse amigo, tem um amigo que foi na mesma escola, porque é o único amigo que foi nessa escola também. Falei, ai, Senhor, estão me perseguindo até aqui. Ele contou para todo mundo que eu era filha de pastor. E todo mundo fazia, tu não pode tocar porque é filha de pastor. Eu pensava, Senhor, mesmo que eu não queria, mesmo que nessa pressão surgisse o pensamento de talvez me afastar, talvez me desviar, eu tinha um temor, tu tem que manter a postura, tu é filha de pastor.
e ter os olhos te olhando. Então a gente vê que esses jovens, mesmo com essa pressão, não que ninguém estava dizendo para eles, a tua é filha de tal, mas eles tinham esse valor no coração deles. A gente não vai se corromper, a gente não vai se corromper. E quando tocou o instrumento, eles se permaneceram de pé. A gente não vai dobrar os nossos joelhos diante dessa imagem feita de mãos humanas. Por quê? Porque um dos mandamentos que é passado geração em geração, 10 mandamentos de Israel, do povo de Israel, não fazer nenhuma imagem, nenhum ídolo, e não se dobrar diante dele. Porque somente a Deus, o único Deus, tu vai te prostrar, tu vai servir, tu vai adorar. Eles tinham esses princípios e, independente da consequência desse ato, eles falaram, a gente paga o preço, mas a gente não vai abrir mão. Exato, meu Rodinho. Todos nós conhecemos, desde muito pequenos, a história de Sadraque, Mesaque e Abednego, né? Sim. Então, por mais que a consequência fosse a morte, eles tinham os princípios, os valores, o temor a Deus, conforme o mandamento que Deus havia feito. Então, permaneceram ali firmes, de pé. E como todos nós conhecemos essa história, sabemos que o que mais me chamou a atenção foi o versículo que fala que Nabucodonosor ali, enfim, confronta eles, né? Dá uma outra chance para vocês se dobrarem. Exato. Mas não adianta. Mas não adianta, exatamente. E a gente vê que eles permaneceram. O preço a pagar era a vida deles. Mas os valores, os princípios que eles tinham, o amor a Deus, o temor a Deus, o temor de Deus era maior do que a vida, a própria vida deles. A gente vê que eles foram lançados na fornalha. Mesmo assim, mesmo diante da fornalha, eles permaneciam. A gente não vai abrir mão daquilo que a gente crê. E foram jogados na fornalha. E o que aconteceu? Deus, o próprio Deus, o Filho de Deus, desceu nesse fogo para dizer, como vocês me honraram, eu vou estar com vocês. Que não adianta, não, independente se vai vir chuva, fogo, não adianta, não, eu vou estar com vocês. O livro de Isaías tem um versículo que diz, se passares pelas águas, eu estarei contigo. Se pelo fogo tu passares, eu vou estar. E realmente isso que aconteceu. Quando a gente faz a nossa parte, quando a gente se compromete de obedecer, de valor, Deus nos guarda. Não, a gente não tem muito tempo neste momento. Vamos ler os participantes. Aqui temos as duas aqui, a irmã Ana Paula. E eu tenho o irmão Israel, da área pioneira. O irmão Cauã. A irmã Helena, Elisa, a gente tem a irmã Prisca, o irmão Ezequiel, o irmão Danilo, glória a Deus. A irmã Ana Késia, o irmão Ezequiel está deixando versículos, participando bastante, Deus abençoe, irmão Israel. A gente tem o irmão Mateus, glória a Deus, a irmã Elza de Viamão, a irmã Sionara Neves, Deus abençoe, minha irmã querida. A gente tem o pastor Eduardo Baez, Deus abençoe, pastor. A irmã Nazarena. E a irmã Prisca, que diz que Deus nos ajuda a ter o mesmo temor. Glória a Deus. Glória a Deus. A gente tem esse compromisso, né? Sim. E a gente tem que orar a Deus. Se até hoje eu não tenho esses valores assentados no meu coração, esses princípios, me dá eles, ajuda-me. A palavra de Deus está aqui, tudo que a gente precisa está aqui, nossos valores, nossos princípios, o que está certo, o que está errado, está aqui na palavra de Deus. Quando a gente medita, a gente vai adquirindo esses princípios. Sim. Glória a Deus. Aleluia. Vamos. Se a irmã Ana, vamos? Então,
Sim, infelizmente já chegamos no finalzinho do nosso programa, estamos aqui Glória correndo. A Deus. A vontade é passarmos a tarde inteira falando da palavra de Deus, porque é um assunto maravilhoso, é muito. Não é mesmo, irmã? Mas tem mais, né, hoje no encontro Sim, das moças. Sim, no encontro de leitura Glória bíblica das moças e dos moços. Então, que Deus venha abençoar a cada um dos irmãos e que venhamos ter posicionamento mediante essas situações. E como estamos neste lema, nesta campanha, nós decidimos não nos se contaminar. Glória Aleluia. A Deus. Deus abençoe. Encerramos então com a paz, oração e união. Deus abençoe.